Mateus, capítulo de número 2, versículo 1. E tinha Noemi um parente de seu marido, homem valente e poderoso, da geração de Elimeleque, e era seu nome Boaz. E Ruth, a moabita, disse a Noemi: deixa-me ir ao campo e apanharei espigas atrás daquele em cujos olhos eu achar graça. E ela lhe disse: vai, minha filha. Diga amém. Diga comigo assim: Senhor, me dá graça. Agora faça uma oração mais poderosa. Quem tem sogra, levanta a mão. Quem tem sogra, levanta a mão. Não negue. Diga comigo: Deus, me dá graça para amar a minha sogra. Pode sentar em nome de Jesus. Teve gente que riu. Irmãos, eu vou trazer uma reflexão rápida. É o Dia das Mães. E sendo o Dia das Mães, Ruth, para mim, é um exemplo clássico de filha que amou a sogra como sendo a sua própria mãe. E a prosperidade de Ruth se deu exatamente porque ela soube honrar, obedecer e atender a voz da sua sogra. Não obstante Noemi, a ditosa, diante das suas experiências de vida, estava tão frustrada que ela agora pede para ser chamada de Mara, a amarga. Não obstante a amargura de Noemi, Ruth reconhece que Noemi merecia ser honrada, devia ser honrada. E o resultado é que a postura de Ruth lhe coloca na genealogia de Jesus. Ela se destaca pela maneira como conduziu a sua vida e tomou decisões na sua história. O livro de Ruth, todo o livro, composto de apenas 4 capítulos, narra a história desta moabita. Não era comum uma mulher ganhar protagonismo numa história, no cenário oriental. Muito menos ainda se esta mulher não era da nação israelita, que é o caso de Ruth. Ela é moabita. Os moabitas eram descendentes de Ló, da sua relação incestuosa com a sua filha mais velha, conforme está registrado lá no livro do Gênesis, capítulo 19, versículo 37. Os episódios que se desenrolam no livro de Ruth se desenvolvem, dão-se, ocorrem no período dos juízes, conforme diz o mesmo livro, capítulo 1, versículo 1. Alguns estudiosos entendem que os episódios do livro de Ruth acontecem na época que está descrita em Juízes, capítulo 6, quando os midianitas dominaram a terra de Israel por causa da rebeldia dos filhos de Israel. O capítulo 6 de Juízes, desde o versículo 3 até por volta do versículo 6 ou 7, diz que naqueles dias os midianitas saqueavam a terra de Israel.
Israel plantava, e na época da colheita os midianitas iam lá e destruíam toda a lavoura, engordavam o gado, e quando o gado estava pronto para o consumo familiar, os midianitas invadiam a terra e roubavam os rebanhos, de modo que a Bíblia Sagrada diz que naquele tempo Israel empobreceu muito e enfraqueceu muito. Se aqueles que defendem que os episódios do livro de Rute se deram nesse tempo estiverem certos, se justifica a crise econômica em Belém. O capítulo 1 de Rute mostra para nós que Elimeleque, sua esposa Noemi e os seus filhos Malom e Quilion moravam em Belém, Efrata. A palavra Belém significa casa de pão, mas a Bíblia diz que houve uma crise econômica tão séria em Belém que faltou o pão na casa do pão. E por causa disso, Elimeleque toma a sua esposa e os seus dois filhos e desce para as planícies de Moabe na busca de melhoria, na busca de melhor condição de vida. Não está escrito se Elimeleque consultou ou não ao Senhor. Assim como, de acordo com as regras e regulamentações da lei mosaica, Elimeleque na prática não deveria ter ido para Moabe, deveria ter permanecido em Belém. Mas ele foi. E a Bíblia diz que ao chegar lá, Elimeleque morreu. E a Bíblia não diz como nem porquê. Os seus dois filhos, Malom e Quilion, se casam em Moabe com duas moabitas. Uma delas se chamava Rute e a outra se chamava Orfa ou Orfra. A Bíblia diz, o texto diz que este casamento de algum modo trouxe alegria para Noemi. Trouxe brilho nos olhos e esperança para Noemi, porque ela teria descendentes, afinal de contas, os seus filhos se casaram. Entretanto, ainda no capítulo de número 1 de Rute, antes mesmo de gerar filhos, os filhos de Noemi também morrem. Noemi é uma viúva três vezes amarga, pois além de perder o seu marido, o homem do seu amor, perdera também os seus dois filhos. A casa de Noemi agora é uma casa de três viúvas. O texto do capítulo 1 de Rute mostra para nós que tanto Rute quanto Orfa permanecem com Noemi. É interessante porque elas estavam na terra delas, a estrangeira era Noemi, e elas poderiam ter retornado para a casa dos seus pais, mesmo porque a própria Noemi diz posteriormente no versículo 12 e no versículo 13, não terei mais filhos por conta da minha idade, ainda que eu estivesse para cumprir a tradição e lhes dar por marido, vocês não o esperariam tanto tempo. Então Orfa e Rute honram Noemi, permanecem com ela. Mas chega um determinado momento que a Bíblia Sagrada diz que Noemi decidiu retornar para Belém, para a casa do pão. Ela foi informada que na casa do pão já havia tempo de bonança,
A crise havia passado, mesmo porque, recebe esta palavra, toda crise tem tempo determinado. Toda crise tem tempo determinado. E ela retorna. E quando Noemi decide retornar, as suas noras lhe acompanham, conforme o costume da época. Era normal, quando alguém ia saindo em viagem, a casa anfitriã lhe acompanhava até a fronteira, a divisa do território, quando então se despedia do viajante, e o anfitrião, o hospedeiro, retornava para o seu lugar de origem. Seguindo a tradição, a Bíblia diz que tanto Orfa quanto Rute acompanham Noemi, e quando chega na fronteira, chega o momento de despedida. O texto não dá a entender se houve uma conversa prévia. Quem vai, quem fica, se querem ir, se querem permanecer. Me parece até, lendo o texto, e estudei essa semana para ministrar a aula da escola bíblica na reunião online, me parece que Noemi tinha absoluta certeza de que as suas noras naturalmente permaneceriam em Moab. Ela voltaria sozinha para Belém. Mas quando chegam na fronteira e Noemi olha para as suas noras, ela diz: voltem para as suas mães, voltem para os seus deuses, porque eu vou para a minha terra, visto que sou uma mulher amarga. A Bíblia Sagrada diz que Orfa debruça nos ombros de Noemi e chora, se despede de Noemi e volta para a sua família, e para a sua terra, e para os seus deuses. Entretanto, Rute olha para Noemi e diz para ela: não insista para que eu lhe deixe, porque eu não vou te deixar. Onde tu fores, eu também irei. Onde tu dormires, também eu dormirei. O teu povo se torna o meu povo. A tua casa será a minha casa. O teu Deus será o meu Deus. Estas colocações de Rute têm um peso que vão muito além do que um mero textuário. Vão muito além de um mero chavão. Ela estava abrindo mão da sua cultura. Ela estava abrindo mão do seu sistema religioso politeísta. E dizendo à sua sogra: a partir de agora, o Deus a quem tu serves, também eu servirei. É interessante e me chama a atenção. Quantas vezes terá Noemi conversado com Rute e Orfa sobre o verdadeiro Deus, o Deus de Israel? E nem Rute e nem Orfa manifestaram conversão ao Deus de Israel. É tanto que quando Noemi conversa com elas na despedida, ela diz: retornem para os vossos deuses. Durante todo o tempo que elas estiveram em Moab, elas continuaram adorando as suas divindades. Mas agora, Rute diz: o teu Deus será meu Deus. Ela está dizendo: eu abro mão da tradição religiosa da minha família, do politeísmo do meu povo, e eu vou adorar ao Deus que tu adoras. É aqui que de fato começa o protagonismo de Rute. Ela se destaca como uma mulher de personalidade firme, de caráter inquestionável.
E de modo que a postura de Ruth lhe coloca na lista mais nobre das Sagradas Escrituras, a genealogia do Senhor Jesus. Eu quero destacar nesse texto algumas características de Ruth que devem estar presentes na vida de cada mulher. Mas, mais do que isso e além disto, devem estar presentes na vida de cada cristão, de cada servo de Deus, de cada serva de Deus. Os traços de personalidade desta mulher devem, de algum modo, maestrar a nossa conduta, maestrar o nosso comportamento. Primeira qualidade do caráter de Ruth: fidelidade na amargura. Fidelidade na amargura. Boa parte das pessoas permanecerá conosco quando tudo estiver bem. Muitos vão desistir de nós tão logo alguma coisa dê errado. O filho pródigo estava repleto de amigos enquanto tinha herança para gastar. Tão logo a crise se lhe abateu, ele foi abandonado e deixado sozinho para apacentar porcos. Entretanto, o texto sagrado mostra para nós que Ruth permaneceu ao lado de Noemi, apesar da crise que Noemi passou a enfrentar. Valem duas perguntas. A primeira: que tipos de amigos você tem? A segunda: que tipo de amigo você é? Que tipos de amigos você tem? Que tipo de amigo você é? A Bíblia diz em Provérbios, capítulo de número 17, versículo 17, que para a hora da angústia nasce o amigo. Provérbios capítulo 18, versículo 24 diz que há um amigo que é mais chegado do que o irmão. Ruth revela a fidelidade apesar do momento ruim da vida de Noemi. E esse é um traço característico, natural, das mães, mas que deve ser natural na nossa prática de vida diária a despeito da maternidade, porque isso revela o caráter de Jesus em nós. Eu sempre digo, embora a Bíblia não faça nenhuma afirmação direta disto que vou afirmar, o único apóstolo que permaneceu aos pés da cruz até o último suspiro do mestre foi o apóstolo João. Foi justamente a João que Jesus deu a visão do Apocalipse. Eu particularmente entendo que a visão do Apocalipse foi um prêmio de Deus a João. Aquele que viu a agonia do mestre verá a sua glória. Aquele que viu o seu sofrimento também vê a sua glorificação e o seu reino assentado à destra do Pai. Que Deus nos faça, como Ruth, fiéis na hora da amargura. Que não sejamos daqueles que abandonam o amigo que sofre só porque ele já não está surfando em altas ondas. Porque na hora do mergulho também é preciso companhia para compartilhar o fôlego e caminharmos em vitória, porque eu vou repetir, toda crise tem tempo determinado. Segunda característica de Ruth, eu vou agilizar porque eu não quero passar do horário.
companhia na adoração. É fácil ter companhia para a festa do aniversário. É fácil ter companhia para o churrasco. Mas adorar requer renúncia. Renúncia da minha cultura. Olha o que Ruth diz a Noemi: o teu povo será o meu povo, o teu Deus será o meu Deus. Com esta declaração, Ruth está dizendo a Noemi: eu abro mão de toda a minha cultura, distante do Deus de Israel, e eu me converto a Ele. Eu me encurvo diante dele. Noemi havia dito, versículo 15 do capítulo 1: voltem para os seus deuses. Mas a resposta de Ruth é: o teu Deus será o meu Deus. Seria muito natural ela acompanhar Orfa. Seria muito natural ela seguir a sua concunhada de volta para a sua terra. Mesmo porque Ruth poderia questionar: como pode servir a um Deus que te permitiu perder o marido, perdeu os dois filhos? Ruth poderia questionar a condição de Noemi. Mas a fidelidade de Noemi em Deus, sem dúvida, tocou a alma de Ruth. A maneira que Noemi reage ao seu processo, sem dúvida, serviu de testemunho para Ruth. Porque nós precisamos entender que a maneira como reagimos às provações revela a maneira como nós nos relacionamos com o Deus a quem nós servimos e adoramos. Vivemos uma geração que só entende a bênção de Deus quando tudo vai bem. Vivemos uma geração que prega que Deus está contigo quando todas as coisas estão sob o mais perfeito controle, sob o mais perfeito alinhamento. Uma geração que desconhece o Deus que permite a dor e o sofrimento. Entretanto, Noemi mantém a sua fidelidade apesar da amargura. Ruth olha aquilo e diz: eu quero adorar o teu Deus, eu quero servir o teu Deus. Ô santo, se a tua fidelidade a Deus depende de que tudo vá bem, pode ser que em algum momento você se frustre com Ele. Mas se você entender que ainda quando as coisas vão mal, a mão de Deus permanece estendida para trazer paz e conforto, segurança e amparo, então você poderá dizer como Josué: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Só quem pode dar glória ao nome de Jesus. Terceira característica do caráter de Ruth, e que precisa estar em nós: determinada em suas decisões. Ela olha para sua sogra e diz: não insista para que eu te deixe. Já está decidido, eu irei contigo. É incrível como nós nos deparamos com relativa frequência com pessoas de vontade volúvel. Gente que não sabe exatamente o que quer, não tem determinação nas suas decisões. Tão logo venha o obstáculo, tão logo venha a oposição, tão logo venha a censura, tão logo venha a crítica, você desiste. Eu e você precisamos entender que as conquistas exigem preço, o preço do esforço, o preço da determinação, o preço do foco, o preço da confiança,
o preço de uma vida de oração, para que os caminhos se abram e o milagre aconteça. Provérbios capítulo 24, versículo 7 diz assim: se te tornares frouxo no dia da angústia, a tua força será pequena. Tiago, escrevendo a sua epístola, no capítulo 1, versículo 7, escreve: quem quer sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberalmente e não lança em rosto. Peça, porém, com fé, sem duvidar, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, levado de uma parte para outra parte pelo vento. Quanta gente na igreja que diz: ah, mas Deus não me trouxe a resposta. Mas a resposta de quê? Você pediu algo hoje e amanhã desistiu. Você não sabe o que quer. Gente que ora: pastor, estou orando para Deus abrir a porta, e a porta já foi aberta quantas vezes e você não passa por ela. Falta determinação. Falta determinação nas decisões, nos posicionamentos. Saiba o que você deseja, saiba o que você quer. Tem um camarada à beira do caminho de Jericó e ele grita: filho de Davi, tem misericórdia de mim. O camarada é cego e Jesus chega perto dele e pergunta: o que queres que eu te faça? Ora, mas que pergunta sem graça. Não é óbvio que eu estou querendo um milagre? Mas se aquele camarada dissesse a Jesus: eu quero uma esmola, Jesus teria dado. Se ele dissesse a Jesus: eu quero um denário, Jesus teria dado. Então Jesus pergunta: o que você quer? Eu quero ver. E Jesus diz: vê, a tua fé te salvou. Jesus chega à beira do poço de Betesda e pergunta ao paralítico: você quer ficar são? João 5. E ele diz: eu não tenho ninguém que me lance a água. Eu consigo ouvir nas entrelinhas Jesus dizendo para ele: quem te diz? Eu não te perguntei se você tem alguém. Eu te perguntei se você quer ficar são. Levanta, toma tua cama e vai para tua casa. Tenha determinação naquilo que você deseja alcançar. Aleluia. Quarto traço do caráter de Ruth, que merece destaque: humilde e solícita. Olha a resposta dela: me deixa colher, ir ao campo, e apanharei espigas atrás daquele de cujos olhos, de quem eu achar graça aos olhos. Presta atenção, a lei mosaica estabelecia: um estrangeiro não poderia ir à planta retirar o fruto dela. Só os filhos de Israel poderiam colher direto na planta. Mas a lei mosaica estabelece, e de modo bem específico em Levítico 19, diz que quando o judeu viesse da lavoura com a sua colheita, trazendo o seu cesto cheio, e caísse uma espiga, ele não poderia voltar para apanhá-la. A espiga que caiu do cesto tinha que ser deixado para o órfão, para o pobre, para a viúva, para o estrangeiro. Ruth não questiona a lei. Ela poderia dizer: isso é preconceito, isso é desrespeitoso. Não, me deixa ir colher atrás daquele de quem eu achar graça. Ela revela humildade nessa disposição. Quando Boaz se aproxima dela e pergunta: quem és tu? E elogia o que ouviu falar dela, da sua postura em relação à sua sogra. A Bíblia diz que ela cobre o rosto diante de Boaz e diz: porque achei graça diante dos teus olhos, para que faça de mim algum caso, sendo eu estrangeira. Ela é humilde e é solícita diante agora do seu hospedeiro, do seu anfitrião.
Quantas bênçãos nos são perdidas por falta de humildade, por falta de solicitude, por falta de disposição de reconhecer, de honrar e de valorizar. O princípio da humildade nos é ensinado por Jesus, quando ele diz: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Tiago diz no capítulo 4 que Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Provoca a pessoa do seu lado e diz para ele: o Senhor te dará graça. Já vou concluir. O Senhor te dará graça. Quinto traço do caráter de Ruth é esforçada no trabalho. Uma mulher com disposição de trabalhar. É interessante que na igreja se prega contra tanta sorte de pecado, mas não se prega contra a preguiça. E preguiça é pecado também, irmão. E Salomão ainda diz que tem um professor minúsculo na natureza disposto a nos dar aula. Ele diz: vai ter com a formiga, ó preguiçoso, aprende com ela e ser sábio. Capítulo 2, versículo 7, nós encontramos Ruth colhendo as espigas. E quando Boaz olha de longe e chama o seu servo e pergunta: quem é aquela? O servo diz: nora de Noemi, a moabita. E ela me pediu permissão para catar a cevada atrás do segador, e está aqui desde amanhã até o entardecer, se não apenas uma hora que parou para o descanso. O testemunho é da sua produtividade. O testemunho é da sua disposição de trabalhar. Uma mãe sabe que se tem algo que uma mãe precisa ter, é a disposição do trabalho. Aliás, uma pesquisa revelou que se uma mulher, as mulheres levantem a mão por favor, uma pesquisa revelou que se uma mulher pudesse reunir de uma só vez toda a força que ela usa desde a hora que acorda até a hora que vai dormir, se desse para agregar de uma só vez e levantar um peso, daria para levantar 2 elefantes. De modo que, quer uma dica? Não espera ela lhe dar um solavanco, porque se vier com a força de um dia de trabalho, vai dar um problemão. Esforçada, disposição, vontade de fazer as coisas acontecerem. A Bíblia diz: esforçai-vos, não desfaleçam as vossas mãos, porque a vossa obra terá uma recompensa. Estenda a sua mão em direção a alguém do seu lado e diga para ele assim: Deus abençoa o trabalho das tuas mãos. Repete: Deus abençoa o trabalho das tuas mãos. Agora diz para ele assim: eu declaro em nome de Jesus prosperidade sobre o teu trabalho. Aleluia. Aleluia. Eu quero ganhar tempo, quero terminar no horário, senão eu iria fazer algumas observações sobre trabalho, mas fica tranquilo que as oportunidades virão. Penúltimo lugar, no caráter de Ruth, nós encontramos uma mulher grata. Uma mulher agradecida. Capítulo 2, versículo 13, ela diz a Boaz: achei eu graça em teus olhos, Senhor meu, pois me consolaste e falaste ao coração da tua serva, não sendo eu nem ainda como uma das tuas criadas. Gratidão. Uma das virtudes que falta em muita gente
é gratidão. Há pessoas que não importa o quanto você faça por elas, jamais será suficiente. E se você atendê-las 10 vezes, na 11ª você não puder atender as 10 que você fez, perde o valor. É complicado lidar com pessoas, como diria meu avô, mal agradecidas. Meu avô não falava mal agradecida, falava mal agradecida. Além de ser mal agradecida, era uma mala. Seja grato, seja gentil, reconheça o bem recebido, reconheça o favor alcançado, reconheça a bênção que te foi concedida, reconhece a oportunidade que te foi dada. Olhe para quem te serviu, te favoreceu e seja grato. Tem gente que diz assim, não fez mais do que a obrigação. Mas num mundo onde nem as obrigações são cumpridas, quem faz a obrigação merece no mínimo reconhecimento. Seja grato. E o último traço do caráter de Ruth, ricamente abençoada. Deixa eu te contar uma história e a gente conclui. A lei mosaica estabelece que quando a propriedade de alguém era perdida, e foi o caso de Elimeleque, de Noemi e dos seus filhos, essa propriedade não deveria ser vendida para alguém que fosse de outra tribo, que fosse de outra família. Deveria ser mantida naquela família, mesmo porque, no ano da remissão, todas as dívidas eram remidas, e as propriedades perdidas por causa de dívidas eram restituídas. Quando Noemi retorna para Belém, Efrata, ela tem um remidor. Quem é o remidor? O remidor é o parente da família que teria a condição de pagar para resgatar a terra e se tornar proprietário dela. Boaz é o remidor. A Bíblia diz no capítulo 2, versículo 1 e 2 que ele é rico e poderoso. Mas tem um detalhe na lei: quem fosse remir a terra, naquele caso, precisaria tomar a viúva por sua esposa. Por que naquele caso? Porque ela não tinha filhos. Era preciso gerar filhos em honra ao falecido, para que a linhagem do falecido fosse preservada. Quando Boaz conversa com Ruth, ele diz para ela: eu não posso te remir, pois à minha frente existe um outro remidor, que não sou eu. Quando Boaz, capítulo 3, Boaz está no portão da cidade, aquele outro remidor passa. E é muito interessante, porque quando ele passa, Boaz diz assim: ó, fulano. Vou te explicar uma coisa, diga comigo: ó, fulano. Está escrito assim: ó, fulano, tu hás de remir a terra de Elimeleque. E aquele fulano diz: eu a remirei, tenho interesse na terra. E Boaz diz: porém, para remi-la, terás que tomar Rute, a viúva moabita, por tua esposa. O fulano disse: então não remirei, pois eu não quero comprometer o nome da minha família, eu não vou me casar com uma moabita. Então Boaz diz ao fulano: então eu a remirei e a tomarei por mulher. E o fulano diz: pode fazê-lo, eu te libero. E o texto diz que havia um costume entre os antigos, que quando alguém abria a mão do direito que lhe era chegado, deveria tirar os sapatos dos pés, fazer um juramento descalço e entregar os sapatos àquele a quem ele dava o direito. Então o fulano tira os sapatos,
faz o juramento, entrega os sapatos a Boaz, e Boaz toma Rute por sua esposa. Como é o nome daquele primeiro remidor? Como é o nome dele? Ei, como é o nome dele? Fulano. Como é o nome do outro? Boaz. Quando você abre mão de um privilégio que Deus te dá, o teu nome perde a importância na história, e Deus eleva o nome de alguém no lugar do teu, porque você não reconheceu o privilégio que Deus te deu. Boaz se casa com Ruth. Ruth fica grávida. E no dia que a criança nasceu, alguém chega para Noemi e diz: bendita és tu, porque Deus não te deixou faltar remidor. E a Bíblia diz que o nome daquele menino foi Obed, que foi o pai de Jessé, que foi o pai de Davi. De modo que Ruth entra para a história como a bisavó do rei mais amado de Israel. E quando a profecia diz que o Messias será da casa de Davi, resta dizer que na veia do Messias corria também o sangue de Ruth, pela postura que ela teve em relação à sua sogra. Fulano desapareceu na história, mas Boaz se torna bisavô do maior rei da história de Israel. Eu quero profetizar sobre a sua vida nesta noite. Deus vai trazer para você oportunidades que você não esperava, mesmo sendo para outra pessoa, mas a outra pessoa não sabe o valor do que Deus está fazendo. Você vai ficar atento, e quando Deus fizer chegar na sua mão, você abraça e recebe, e o Senhor vai te levar a posições que você não desenhou, porque Ele é dono do Senhor do tempo, Ele é dono da história, e Ele coloca no lugar de honra aqueles que se colocam à sua disposição. Fica de pé, por favor, quem puder. Quero orar contigo. Quero interceder pela sua vida e quero pedir ao Senhor que você, que eu, que nós sejamos ricamente abençoados. Provoca-se um vizinho, fala com ele: Deus vai te abençoar ricamente. Deus vai te abençoar ricamente. Pai, como Ruth, não éramos dignos da posição que o Senhor nos reservou. Como Ruth, a moabita, nós somos estrangeiros. Mas o apóstolo Paulo diz que o Senhor nos enxertou na videira. Nós éramos apenas um jambujeiro bravo, árvore brava, infrutífera, mas o Senhor nos colocou no teu plano, nos incluiu no teu propósito, e isso se deu a partir do momento que nós reconhecemos Jesus e nos entregamos a Ele. O que nós te pedimos agora, Senhor, nos fazes frutificar, nos torna úteis no teu reino. Glorifica o teu nome através de nossa vida e faz com que as bênçãos que o Senhor tem reservadas nos alcancem por tua benignidade e misericórdia. Eu oro agora em favor do teu filho e da tua filha. Eu oro agora em favor de cada mãe aqui presente e representada. E suplico, Senhor, que a bênção seja derramada sobre o seu ser, que a bênção seja derramada sobre a sua casa, que a bênção seja derramada sobre o seu trabalho, que a bênção seja derramada sobre a sua descendência. Nós declaramos assim, porque assim cremos, na autoridade do nome de Jesus.
Só quem recebe diz amém.